E aí galera, beleza? Bom, tirei as rodas da minha moto pra pintar, certo? E eu vou mostrar as rodas pra vocês agora, antes da pintura, como é que ela tá. Bom, aí tá as rodas, dei uma lavada bem básica pra tirar um pouco a sujeira, né? O óleo. E é isso aí. A pintura dessa roda tá bem feia, bem judiada. E é isso aí. A próxima parte eu vou empapelar e já meter tinta. É isso aí, rapaziada. Até a próxima parte. Ficou as rodas aqui pra vocês, né, depois da pintura e tal. E é isso aí, ó. Vou até dar uns ajustes, né? Ficou bem top, ficou muito bacana, curti pra caralho. E é isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo, tamo junto, obrigado aí pela visualização. Deixe seu like, deixe seu comentário, inscreve no canal. E é isso aí, mais uma alteração na moto, né? Mais uma pintura aí. Bom, é isso, até o próximo vídeo, tamo junto.